Olá, tudo bem? Você sabia que peças simples e diferentes podem garantir uma renovação na decoração do seu jardim e assim deixá-lo ainda mais bonito, charmoso e cheio de personalidade? A treliça de madeira é um desses itens capazes de renovar o estilo do ambiente e o mais legal é que existem várias formas de como fazer treliça de madeira e elas podem ser usadas tanto na área externa, nos jardins, na varanda, como também dentro de casa, como divisórias. Além disso, ela pode servir como base para fazer um jardim vertical. Já a treliça de madeira para divisórias ajuda a delimitar o espaço e aumentar a privacidade. Também podemos usar esse tipo de treliças como um biombo para esconder algum cantinho indesejado. Enfim, a dica é pensar em quais são as suas necessidades e escolher o tipo de treliça que pode ajudar você a ter uma melhor aparência do seu jardim. E o ambiente mais comum para usar a treliça é no jardim, que fica tanto na parte da frente da casa quanto nos fundos. Ela é capaz de trazer aquele acabamento bonito que muitas vezes o ambiente externo precisa. Além disso, ela pode muitas vezes ser usada como solução para apoiar plantas, como a trepadeira, por exemplo. Para quem tem um jardim maior, a treliça de madeira para divisória é excelente, pois esse modelo consegue criar um ambiente de descontração, como se fosse um alguém. Mas se você preferir, a treliça de madeira com vaso pode ajudar na criação de um charmoso jardim vertical. Ah, e uma dica importante para quem pensa em usar essa treliça de madeira para o jardim, é pensar que esse item ficará exposto ao sol, chuva e vento. E para que a madeira não estrague, é muito importante que ela tenha passado por um tratamento adequado, como ser pintado com verniz, tinta marítima ou tinta óleo, por exemplo. Ah, e também é importante lembrar que o jardim vertical também pode ser feito em áreas internas, como a varanda, sala e hall de entrada. A treliça de madeira com vasos pode ser fixada na parede e a grande vantagem de investir nesse item para decorar o ambiente é que ele muda rapidamente o visual e leva um toque leve de natureza para o seu cômodo. E para quem mora em um apartamento pequeno e sonha em ter um jardim, a treliça de madeira com vasos funciona como uma excelente opção. E se seu desejo é usar a treliça de madeira como divisória, você pode ter algumas vantagens. Além de ter uma decoração personalizada, esse tipo de estrutura permite a passagem da iluminação, ventilação, o que é essencial para casas pequenas. Realmente, a treliça de madeira como divisória pode ser usada em praticamente todos os ambientes da casa, como para separar o hall de entrada, sala, cozinha, lavanderia, varanda com jardim, enfim. Você deve usar sua criatividade e usar esse item de maneira prática e funcional. Espero que você tenha gostado dessas sugestões. Gostou do vídeo? Não esqueça de deixar o seu like e também se inscrever aqui no canal, caso ainda não for inscrito. Espero você no próximo vídeo, viu? Fiquem todos com Deus e tchau!